Hoje, tô aqui, então, como prometi, galera, aí pra gravar um shot do Albino Manique, o mestre das vaneiras do Brasil, e dos shots e outras músicas muito boas. E é Catarinense Amigo, uma música já de um grau com maiores dificuldades, já pra não é mais pra quem tá aí no início, tá? Que fique bem claro lá pra você que tá no início, não vai ter condições de tirar, até porque é em bemol, então, ou sustenido que seja. E já de cara, lembrando que o dó sustenido, que é esse tom aqui no alto, que eu tô tocando aqui no alto, você também pode tocar lá no, na parte de baixo do acordeão. Mas eu ainda consigo tocar aqui, como o acordeão é grande, eu tenho mais facilidade de tocar na parte de cima, tá? Outra coisa, então lembrando que o dó sustenido vai ter os cinco sustenidos. Então, por exemplo, o dó, ré vai ser sustenido, fá, sol e si. Ah, fá, sol e lá também vai ser tudo sustenido, tá? Voltando as mesmas notas, mudo para bemol. Então, se tiver algum erro na dicção ou no meu palavreado aqui, vocês desconsiderem, voltando essas notas, esses cinco sustenidos vão tornar cinco bemóis, tá? As mesmas. Então, daí nós voltando, aqui, nós estamos aqui, ó. Nós já temos aqui ré. Então, já ré bemol, né? Aí vai vir o si bemol, lá bemol e o sol bemol. Então, os cinco sustenido ou cinco bemóis, cinco sustenido subindo, cinco bemóis voltando, só para não dar confusão, tá? E mais um detalhe, como ela é uma música extremamente mais complicada, não tão, mas que tem mais habilidade, exercício e coisa arada, você que está com dificuldade e quer melhorar e não tem condições de ter um professor ou não tem professor, você também resolve lá no meu site, que tá lá, ó. Lá no meu site tem esse DVD aqui, que é o DVD aula, o primeiro DVD aula, onde consta todas essas escalas bemóis ou sustenidos com a digitação correta. Então você encontra esse material lá no site, lá na boa. É só entrar lá em produtos que você compra com facilidade esse material lá e está num preço bom, que aqui tem muitos estudos aqui, estudo aqui para a vida inteira, algumas técnicas ali que é para vida toda, para quem quer tocar legal. Por quê? Porque o bemol não é com qualquer dedo, tem aquela coisa de trocadilho e coisa, então nada como ter as escalas certas para você não ter tanto tropeço e ter um conforto para tocar, tá bom? Mas o que importa mesmo aqui é essa música que é boa demais, tá? É boa demais, eu acho ela muito bacana, aquela parte ali, né? Opa. Então aqui já tem um esquema, porque que eu tô saltando aqui, porque se eu fizer isso aqui, então vai ter a colocação certa para você digitar os dedos, né? O baixo é normal, quem tem a escala em dó, a escala é uma só, é a mesma escala que é lá do dó, só muda o local, é a mesma, tá? Mas daí tem a digitação de em terça, o esquema para não botar o dedo polegar no sustenido, quando a escala de uma nota só, isso tudo tá nesse material de estudo, que é muito bacana para você aí evoluir no seu trabalho. Vamos à música? Quem não conhece já viu lá no outro vídeo anterior, mas é esse shot aqui, tá? Lembrando que a gente montou ela agora e ela, o que que acontece aqui? Então tem uma escala de relâmpago aqui. Vou passar essas notas para você e também aqui essa parte do salto aqui na mão direita aqui que para
você poder tirar, tá? E é uma escala repetição, na verdade. Vamos primeiro montar o quê? Essa parte já de cara aqui da mão direita, aqui, o arpejo aqui, tá? Iniciando na nota. Na nota Fá. Sol sustenido. Dó sustenido. Fá. E Sol sustenido. Fácil, né? Essa é a nota, as notas iniciais do arpejo, tá? Aí já vai vir o baixo, tá? Que é uma escala longa, saindo da nota Fá, da nota Fá, e vai voltar, então vai voltar como bemol, tá? Aí nós temos o Fá, temos o Mi bemol, o Ré bemol, o Dó, Si bemol, Lá bemol, repete o Fá, Sol bemol, o Fá, Mi bemol, Ré bemol, e o Si bemol e o Lá bemol. Que nada mais é uma escala que está repetindo notas aqui, tá? A única coisa é que é um pouco rápido. Então ela vai e já cai no ritmo. O legal desse estudo é porque o dedo quer ir sempre além dessas notas aqui. Ele quer terminar e não vai poder terminar. Então por isso que é legal e vai evoluir bastante a parte técnica da mão esquerda. Tá? Já cai no ritmo. Entendeu? Mesmo a gente que já tem um domínio legal, a gente tem que ensaiar para tocar. Eu montei ela agora e mesmo assim a gente dá aquela trava, então é questão daí de repetição para parar e já ir direto pro ritmo do shot. Como eu falei, eu tô fazendo aqui no alto, você pode, tem a opção de fazer aqui embaixo, tá? Aqui nessa, você tá no Dó, aí você tem o Fá, tem o Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, que também é marcadinho, a maioria delas é marcadinho, quase todas. Abaixo aqui tá, tá, tá o Ré bemol, tá? Aqui em cima é o Dó sustenido, então eu estou usando aqui em cima, tá? Que é a mesma casa, me sinto melhor aqui no alto. Respondido essa questão aqui dos baixos, vamos devagarinho para você ver a digitação, então, tá? Então ficou aqui, ó, o dedo, eu estou usando o dedo 4, 2, 4, 3, 5, 3, 5, 4, 2, 4, 3, 5, e entro no ritmo. Esses foram os dedos, tá? 4, 3, 5, 3, 5, 4, 2. E fechou com o quarto e repete. 4, repetir. 3, 5, 3, 5, 4, 2, 3. E acaba no quinto para cair no ritmo. Então, agora vamos aqui. Então, eu já passei a mão direita. Vamos para as terças agora. A terça entra, tô voltando, tá? Então, Dó com Lá bemol, Si bemol e Sol bemol. E já pego o Sol bemol com Mi bemol. Segunda parte, Si bemol, Sol bemol, Lá bemol com Fá, Fá natural. Concluindo no Fá com o Ré bemol. E agora eu vou seguir do Ré bemol. Ré bemol, Mi bemol com Dó. Ré bemol e Si bemol. Si bemol com Sol bemol, tá repetindo Si bemol com Sol bemol, Lá bemol com Dó, com Fá, e encerrou aqui no Sol bemol com Mi bemol. De novo. Final da primeira parte.
Si bemol com Sol bemol. E aí venho pro Lá bemol com Fá. E vou repetir. Vou repetir as três vezes das mesmas notas. Vai repetir tudo de novo. Igualzinho. Aí vai mudar o final. Lá bemol com Fá. Sol bemol com Mi bemol. Volta pro Lá bemol, Fá. Sol bemol, Mi bemol. E Fá com Ré bemol. Vocês viram que aqui eu voltei, eu subi. Então eu não vou falar de novo, porque eu voltei em uma, não precisa eu falar que recém acabei de falar Lá bemol, falar o Sol sustenido. Vocês sabem que é a mesma nota, pra não dar aquele rolo. Vocês estão ligados e estão sabendo aí, tá ok? Então aí concluímos a primeira parte. Como eu já expliquei, vocês viram que ela é violenta nessa parte aqui, tá? A gente tem que tocá-la bastante para poder pegar. Viram que agora já fluiu legal, porque já toquei umas três vezes, ela já começa a ficar mais soltinha, né? Até esse arpejo aqui é um pouquinho chato, tá? A jogada tá aqui, tá? Então é a repetição que vai fazer você soltar a mão e embalar. É uma verdadeira aula essa música aqui. Vale a pena se dedicar nela com carinho. Vamos para a segunda parte, tá? Uma parte muito interessante que vai trabalhar a fole, tá? Então nós vamos entrar aqui, fazer uma escalinha entre o Fá sustenido, Sol sustenido e Lá sustenido. Mas quando eu chego no Lá sustenido, já é o dueto com o Sol, com o Fá sustenido. Aí eu retorno no mesmo sistema. Pego o Lá bemol voltando, Sol bemol e formo o dueto no Fá e no Lá bemol. Seguro esse acorde aqui com as três, que é o Lá bemol, Sol bemol e Mi bemol. E em seguida pego o Dó. Já vai entrar o fole. Então uma parte muito delicada, muito linda. A partir daqui já vai ter os dois movimentos de fole. O fole vai ser sempre isso aqui, ó. Sempre esse movimento aqui, ó. Fazendo a frase. Primeiro você vai decorar essa frase aqui, ó. Repetiu o acorde, aí pega o Lá bemol, como se fosse o quinto anão. Eu tô falando quinto anão, as pessoas nem sabem o que é. É exercício de educação de dedo, que também tá lá no DVD aula, muito legal, tá? Aí você pega o Lá bemol, segura o Sol, o sol bemol, Fá, Mi bemol e Ré bemol, pra poder dar esse efeito aqui, vê? Sem fole. Fechei no acorde. Segura o Lá bemol, o Fá e o Ré bemol. Volta com a frase até o Mi bemol. Repete. Porém, com o fole já muda todo. Ela vai fazer aqueles dois movimentos, a frase já fica bem mais interessante. Ainda tem o baixo.
aqui o Sol bemol, o Fá e cai no ritmo, junto com a mão direita. E aí você vai fazer duas notas, o acorde, a nota tônica e o acorde e a sete no Lá sustenido. Abre, vai pegar, pega o Dó que tá na frente, que faz a escala. Dó, Si bemol e Lá bemol. E aí finaliza a escala. Aí vai finalizar a escala com Sol bemol, Fá, Mi bemol, Dó bemol. Eu tô usando o quarto, 2, quarto, 5, 4, 2, 4. E com o fole, então, para vocês verem que tem que ter a paciência, né? Essa parte vai repetir com o baixo solto. O que é o baixo solto? Tocando separado da mão direita. Só que separa. Depois das duas notas do baixo, eu entro no dueto entre o Lá bemol com Fá e Sol bemol com Mi bemol e fecho no Fá com um Ré bemol. Mesmo os baixos que eu passei para você, toca dois baixo e continua o fole. Notas são as mesmas, tá? Para nós seguir rápido e não demorar muito, porque se passar de 20, que vai passar de 15, muita gente não vai conseguir baixar esse vídeo lá, porque tem regiões que fica 5, 6 dias e o pessoal não consegue baixar isso aí nunca lá. Então, vamos direto para a parte final, que agora vai trocar o tom, vai para Fá sustenido. Vai. Como eu tô aqui em cima, eu vou descer. Vai descer. Então o que que acontece aqui agora? Eu já entro nas notas aqui, ó. O Mi bemol, os dois, com o dueto no Si. Lá embaixo tá o dueto, meu polegar aqui em cima, oito, fazendo a oitava aqui. Volto pro Ré bemol, Si bemol e Ré bemol. Aí pego lá no alto os dois Fá sustenido com o Ré sustenido. Retorno para os Fá com Dó sustenido. Aí fechou as oitavas. Fechou lá no Sol sustenido com o dueto no Fá. E ficou. A parte mais complicada que tem nela, tá? Decorando aqui, volta para os duetos. Voltando, então. Ré bemol com Fá. Si com Mi bemol. E Lá bemol com Si. Agora nós temos o Mi bemol com Si. Ré bemol, Si e Fá sustenido. Repete. Seguindo. Aí. Ré bemol, Si bemol, Lá e Lá bemol, fechando no Lá bemol com Fá. Repete. E volta aqui para a terceira parte. Encerrando essa parte, muda. Nós invertemos, pegamos a notinha de baixo. A nota lá no alto, inverteu agora. Os duetos no Mi bemol, no Dó sustenido, Lá sustenido e Dó sustenido. Fá sustenido, Fá sustenido, Ré sustenido, Fá, Fá com a terça no Dó sustenido. Indo pro Sol sustenido com Fá. Aí segue os duetos repetindo lá que eu fiz lá embaixo no alto, lá no agudo.
mesmas notas, tá? Fá com Mi bemol, Fá com Ré bemol, né? Mi bemol com Si, fechando no Si com Lá bemol, é a mesma frase. As mesmas. Só vai mudar agora o final. Toca o Ré bemol com Si bemol. Sempre dois toques. Si com Lá bemol, repete. E fecha no Si com Sol bemol. E aí uma parte muito linda, que é o baixo que vai ligar para voltar para o tom de origem, que é o Dó sustenido. Eu tô no Fá sustenido, eu pego o Sol e o Sol sustenido. Muito bacana. E volta tudo. Volta para a parte inicial, tá? E aí então vocês viram que a música é grande, é complexa, dá pra quem tá mais meio que intermediário aí, mas é paciência, muita gente já tirou, já tá tocando, já tem gente tocando muito bem, bem tocado. Então você tem que pegar ela como uma escola, vai devagarinho montando as partes. Você que tá lá no início sem habilidade, tem outras músicas mais fáceis, porque não tem como você tirar, até porque é em bemol. Ou aquele que tem paciência consegue tirar, com certeza vai demorar um pouco, mas consegue tirar, que essa obra merece por demais, né? Principalmente essa parte aqui onde tem o fole, que eu acho linda e é muito educativo, né?